E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã, vamos fazer o sorteiozinho aqui. Depois a gente vai depositar lá na conta do Cold Master. 3, 2, 1. João Victor. Nem fudendo, olha o nome dele, velho. Tião da Oficina. Profite na conta do Tião da Oficina, será? Vamos botar 100 dólar aqui, cupom sonho, vai pra 140 e chama o Profite, clã. Deixa eu ver, 3 dólares, 2 dólares, 2.5 dólares, 2.4, 2.38. É isso que a gente tá querendo. Será que tá pagando mesmo 3.33% de chance? É o Tião da Oficina, mané! Meu Deus do céu. A gente podia dar o tiro em qualquer skin que a gente... Sabe aquela oportunidade que a gente tem uma vez na vida? Era essa. A gente podia ter escolhido a skin que a gente quisesse aqui do site. Meu Deus, mano, pegaria até uma Alpe Dragon Lore de 15 mil dólares, 14 mil dólares. Caralho, era aquela oportunidade que tem uma vez na vida e acabou, velho. Porque no primeiro tiro, vinha um provérbio 996 que pegaria com 0,5%, é muita cagada. Calma aí, clã, eu vou skipar uns head aqui com 3.33 agora. Skipar uns 10 head. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Você não pode fazer trocas na Steam. Recentemente, você alterou sua senha da Steam. 2. Desativaram ou ativaram o Steam Guard? Alguma coisa você fez aí no seu Steam Guard que você tá impossibilitado de receber troca, Tião. Mas depois tu resolve essa paradola aí. Pagou, toma. Então daqui 4 dias você vai vir aqui resgatar seus itens, hein? A gente já ganhou pra você 62 dólares e a gente só gastou 10 dólares de bônus. Tamo muito na good. 10 vezes nela também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na verdade, vamos 20. 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, pagou. Perfeito. Então gastamos 20 dólares de bônus até o momento e ganhamos 67,75. Vamos lá, vamos continuar, que os 3% tá pagando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, paga. Tá lá, então já pegamos 76, quase 77 dólares e gastamos 22 dólares. Isso é csgo.net, isso é cupom sonho na conta do inscrito. Vamos skipar a red de novo, se quiser pagar, paga, não tem importância. Pegamos M4, vamos pegar uma Alpe, essa daqui, a Mortis. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, paga. Tá, vamos lá. Pegamos já então uma M4, uma AK, uma Alpe. Deixa eu ver o inventário do Tião da Oficina. Ó, guys, ele não tem skin nenhuma. Tem umas aqui, tá ligado? Mas eu acho que ele vai ficar super feliz com essas skins que a gente tá ganhando pra ele, tá ligado? Tá. 1, 2, 3, paga. Tá pagando muito. Por que você não vai pra algo mais caro? Porque e se eu for pra algo mais caro e der merda? Entendeu? Eu tô querendo garantir a good aqui pro menino. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Paga! Então, guys, depositamos $100, já ganhamos $100 pra ele e ainda temos $108. Tá safe demais, agora dá pra ir em algo mais caro. Dá, a gente já ganhou o essencial, né? Só queria ganhar uma desert pra ele também. Uma desert antes da gente tentar algo mais caro, pode ser? Uma desertzinha? 1, 2, 3, 4, paga. Puta que pariu, isso daqui é CSGONETE, caralho! Vamos tentar ganhar uma paradinha melhor agora, mas top. Só que vai skipar red primeiro. Deixa eu ver se é mesmo. 1, 2, 3, 4. Estamos com os mesmos $100 na conta e já temos $145 em skins pra ele retirar assim que o trade lock dele acabar. Caralho, quem falou que 3% tá pagando é um deus. Nossa, podia pagar uma luvinha, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ih! 10. Tá, Clã, o que eu vou fazer agora? Na moral mesmo, ele tá saindo muito na good, eu só vou aumentar o profit dele aqui. Aí, ó, tá ótimo. Saímos no total na conta dele com $180. Aô, continha cheatada, hein, tião da oficina. Tião da oficina, chitadinho. Parabéns, viu, irmão? CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus. 3% tá pagando. Chama no Profit. Olha o conteudinho que o Cold pediu pra gente fazer na conta dele. Cold Master. Ele... A gente vai depositar $100 pra ele, vai virar 140 e ele tem um desafio pra gente ganhar o máximo de skin de $10 que a gente conseguir. Quantas skins de $10 a gente vai ganhar? Então vamos naquela estratégia dos 3%, Cold. Na conta do último inscrito, a gente ganhou várias, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Se não pagar até $120, a gente vai aumentar isso aqui, Cold. Não tem como. Se não pagar até $120, a gente vai aumentar essa brincadeirola. Vamos aumentar. Acabou o desafio. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mas que isso? Que conta badaras é essa que tu me passou? Me? A gente acabou de sair da conta do Tião. Ah, bom! Então paga, pelo amor de Deus, né? Nossa, mas podia ter metido o louco em qualquer coisa. Tá lá, o Malp com o Tainment Bridge, com $100. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9. Paga, legal. Vamos lá, show de bola. Então aqui, ó, já foi para um cenário onde tava dando merda pra caralho e a gente já está $20 acima do depositado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pagou. Então, mano, a gente saiu de um cenário onde estávamos indo
pro hippie, entramos em um cenário que estamos $30 no lucro. Tiramos a zica da sua conta, hein, Code? Tiramos a zica da tua conta, hein, Code? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá maravilhoso. Já chegamos nos $140, velho. Você podia pagar, hein? Podia pagar, hein? Aí sim, essa ia ser um lucro absurdo. Tipo, já estamos no lucro legal, né? Já estamos no lucro legal. Não, all in. Último tiro. Ai! Bom pra caralho, mano. Saímos com quantos doll? Mais ou menos $140. Aí, boa! Ainda bem que essa AWP não vai vir, ó. Vamos pegar outra parada pra tu aqui, Code. Uma luva da girafa. Pronto. Luva da girafa. Bom, guys, dois depósitos na conta de dois inscritos. Os dois saíram no lucro. Um de $190, o outro, aqui no caso, o Code, que a gente tá conseguindo pegar as skins. Vamos ver quanto que ele vai receber no final das contas, né? $10,50, $9,60, $1,77 e $9. 42. Essa daqui deve ser mais ou menos isso, 98 mesmo. É, mano, vai dar $140 mais ou menos que a gente profitou na conta dele. R$704 pra ele aqui. CSGO.net, cupom sonho. É nóis, meu lindo! Chama no Profit.